Salve, rapaziada, beleza? Que é o Maico trazendo aí mais um pouquinho de cultura game aí, né? Dessa vez tirando do caixão aí, ó, mais um controle de PS1, né? Antes de continuar o vídeo, vou pedir a vocês que dê aquele like, favorite o vídeo, compartilhe se possível, né, galera? Se não for ofender, né? E se inscreva, senão vocês vão ver só o que fazer com vocês, né? Belezinha? Vamos lá, partiu pro vídeo. Então, galera, é o seguinte, esse controle aqui, ele é baseado no controle wireless, né? Um controle sem fio, né? Os caras parece que aproveitaram a mesma carcaça para fazer esse com fio. O fio, inclusive, o fio é muito grande mesmo. O fio tem 2 metros e 30 centímetros. Na minha opinião, um tamanho bem razoável com fio, né? Quer dizer, não é um controle que você fica jogando e o fio fica lá esticando, arriscado jogar o videogame no chão, tirar o videogame da estante, né, galera? E o que eu vou falar sobre ele? Vou falar sobre o seguinte, vou deixar as fotos do outro passando aqui, né, na lateral, as fotos do controle que ele é baseado, e vou explicar como ele funciona. Lembrando que o nome desse controle aqui, apesar dele não ter nome aqui, é Controller Tox, beleza? Ele é baseado num controle wireless, um controle sem fio, mas usaram a mesma carcaça para colocar a fiação. Pode ver que foi adaptado, tanto foi adaptado, que aqui atrás tem uma tampinha. Se você abrir, deixa eu tentar remover. Caramba, não tem chave nenhum aqui. Ah, mas aqui tem uma tampinha que você remove e tem o encaixe para pilhas. Só que não tem pilha aqui, velho. Entendeu? Deixa eu pegar uma faca ali, calma aí. Pronto, peguei uma faquinha ali rapidinho. Coisa rápida. Faquinha de caça que às vezes eu vou caçar, né? Vou abrir aqui para vocês verem. Pronto, abri. Tá correto. Vou botar minha faca daqui. Pronto. Aqui, ó. Aqui ele tem um encaixe para pilhas, se você vai para ver, mas não tem os ferros de contato. Por quê? A forma que ele foi utilizado aqui era uma forma de um controle sem fio, né? Então os caras deixaram a capa aqui, né? Quer dizer, uma mesma carcaça é usada para dois tipos de controle. Eu vou deixar as fotos do controle que ele foi baseado passando aqui na lateral aqui, beleza? E vou explicar uma coisa sobre ele. Vou botar essa tampinha aqui. Essa tampinha aqui. Os cachorros estão latindo porque lá fora tá cheio de feio. E os cachorros ficam assustados com feio, né, mano? Pronto. Encaixei a tampinha. Aí. Falar uma coisa sobre ele. É um controle, cheguei a testar, muito bacana, mas eu achei defeitos e qualidades nesse controle. Defeitos que para certos jogos é uma qualidade e para certos jogos a qualidade se torna defeito. Por exemplo, jogos de luta. Esse controle é horrível para jogos de luta. Jogos tipo Street Fighter, Tekken King of Fighters, é horrível. Testei ele em alguns, testei no 97, 98 e no Street Fighter. Eu achei horroroso, mano, horroroso. Porque ele não tem um eixo, ele não tem esse pino central que ajuda a fazer os seis, entendeu? Para poder mandar magia. Mas o defeito para um jogo é uma qualidade para outra. Para jogos de plataforma, vamos exemplificar. Eu sei que não tem Mario para PlayStation, né? Mas vamos dizer que seja jogos de plataforma parecido com Mario, que você tem que ir para frente ou para trás. Não necessariamente tem que fazer movimento muito rápido. Apenas para frente, pular, né? Ou bater. Jogos como tipo jogos hack slash, tipo, por exemplo, aquele jogo Cadillac Dinossauro. Por exemplo, um jogo tipo Cadillac Dinossauro dá para jogar legal, entendeu? Porque a resposta é muito rápida. Você quando ao tocar, você já sente já a borracha encostando na placa, entendeu? Então isso deixa o contato muito rápido. Então para jogos de você tem que dar dois toques. Ou jogos que você tem que pode mandar um curió, né, no Cadillac Dinossauro ou correr. Tipo jogos como Tartaruga Ninja funciona muito bem, mas jogos de luta não é bom. Não é indicado também para jogos de corrida, porque não tem analógico. É um controle desenvolvido para jogar jogos de plataforma. E todos os comandos aqui, cara, são muito rápidos, são aplicados muito rapidamente. E outra coisa, eu achei ele muito desconfortável, cara. Ele tem um formato estranho. Tem um formato estranho que não encaixa na mão de jeito nenhum, cara. De jeito nenhum. Diferente do outro controle, igual esse aqui que eu já fiz já o review, né, e outros controles que eu já fiz o review, ele não tem um encaixe muito muito bom, né, cara? Então, mas não é nada que atrapalha, né? Até para jogar um jogo de plataforma, emulador no computador,
adaptando ele para o USB, né? Com encaixe USB, até que ficou legal. E, bem, e ele tem a função turbo, né? Você, por exemplo, você aperta quadrado e segura o turbo. Ela vai ficar quadrado no turbo, né? Tem uma luzinha aqui que indica como está funcionando, né? Tem a função clear também e a função slow motion que está aqui. Tirando isso, é um controle mediano, né? Eu acho que faltou. O WhatsApp não para. Acho que faltou aí capricho em relação à modelagem da mão, porque ele não, pelo menos a minha mão, eu não gostei muito da pegada nele. Isso aí é o PS1 Controller Docks, né? Galera, andei pesquisando isso na internet, não achei nada. A única coisa que eu achei foi através de uma imagem que eu achei no eBay, né? Aqui no Brasil. Sinceramente, acho que não tem nada falando sobre ele no Brasil. Por isso que eu achei importante trazer para o canal. Vai ser o único vídeo que tem no YouTube e no Google. Vocês podem procurar que não vai achar. Eu fiquei mais de meia hora procurando ele e achei pela imagem, não achei por nome, porque ele não tem nome nenhum, né? É o PS1 Controller Docks, né? Seria o wireless, mas como ele tem fio, não é o wireless, beleza? E qualidade do fio, cara, o fio lembra muito aqueles controles vagabundo, né, de antigamente, mas pela durabilidade está funcionando até hoje bem, então vou dar qualidade média, então não vou dar uma qualidade super, porque uma super qualidade, porque ele é meio estranho assim, né? Mas não é nada que atrapalhe, né? Belezinha, galera? Vou deixar as fotos do outro controle passando aí, né? Espero que tenham gostado. Não esqueça de deixar aquele like para dar aquela força no canal, compartilhe e favorite o vídeo. Até o um próximo vídeo. Muito obrigado por ter assistido até aqui. Fiquem na paz. Beleza? Fui! I'll show you how to love, baby.